E aí, pessoas, bom dia, boa tarde, boa noite, onde você estiver vendo esse vídeo, tudo tranquilo? Se estiver vendo de madrugada, se estiver vendo de dia, na hora do almoço, onde você estiver, ó, estou te agradecendo, muito obrigado, tá? Muito obrigado por tudo, tranquilo? Ó, curte o vídeo, tá? Não se esquece de curtir, ó, o dedinho aí, ó, curtindo. Se inscrevendo no canal se você não se inscreveu no canal Paulo Dharma 1970, tranquilo? Se inscreve no canal, compartilha o vídeo, manda para os amigos, assiste, beleza? Legal? Ó, hoje eu quero falar de algo que é muito antigo. Um tempo atrás eu fiz um vídeo sobre a Ilíada do Homero. Isso, algum tempo atrás, eu tinha feito um vídeo sobre a Ilíada do Homero. E provavelmente, eu não sei dizer se aquele vídeo é, assim, comparativamente com o do livro de Gênesis que eu fiz também, praticamente no mesmo período, eu não, naquele momento, eu considerava que aquilo era talvez a literatura mais antiga que eu já tinha tido o prazer de ler, né? De ler, de estudar a Ilíada do Homero, a história da criação, né? De Deus, Adão e Eva, toda a história do livro de Gênesis, que se você não assistiu, assiste. Acho que está dividido em duas partes no meu canal. E outro sobre a Ilíada, contando os bastidores da Ilíada, do Homero, como é que foi Troia, aquela coisa toda. Mas eu fui um pouquinho mais longe. Um pouquinho mais longe. Tava eu com esse material aqui, ó. Ó, a literatura ocidental, esse calhamaço aqui, ó. Tá vendo? Literatura ocidental, essa maravilha aqui, esse livro, que é uma bíblia, posso dizer, né? Aqui tem, nessa primeira parte, nesse livro 1 aqui, tem tudo que eu poderia considerar como os livros do Ocidente, os mais antigos. Aí você vai encontrar aqui, você vai encontrar o livro de Gênesis, vai encontrar o material dos Romanos, vai encontrar muita coisa. Tem coisa pra caramba aqui. Olha, tem a Metamorfose do Ovídio, a Eneida do Virgílio. É um negócio impressionante. Isso aqui é só o primeiro volume de praticamente, é assim, as maravilhas que o Ocidente escreveu, colocou, as grandes maravilhas literárias do Ocidente, e eu me deparei com o primeiro texto que se sabe da chamada literatura ocidental. Você saberia me dizer, você já leu, você já poderia me dizer qual seria? Talvez você arriscasse a Bíblia, certo? Talvez se arriscasse o livro de Gênesis. Talvez se arriscasse dizer a Ilíada. Não. Você já ouviu falar em Gilgamesh? Já ouviu falar alguma vez na sua vida? Isso aqui, ó. Essa beleza aqui, ó. Você sabe a origem desse texto? Você sabe de onde veio? O texto mais antigo que o Ocidente conhece e que passou milhares de anos desconhecido, sem ninguém entrar em contato, sem ninguém saber. Isso aqui, ó. Ai, deixa eu puxar aqui, ó. Ó, em inglês, ó. Vê se dá pra ver aí. Ó. Esse material aqui, que é que nesse livro da literatura ocidental é o que abre o livro. Você ouviu falar nesse povo aqui, ó. Ó, os hititas. Por acaso, na Bíblia, no livro de Gênesis, tem citações aos hititas lá, viu? Foi um povo que, assim como Gilgamesh, que é aqui naquela área na área ali da Baixa Mesopotâmia, o Entre Rios, né, como se dizia Mesopotâmia no ano passado, é o povo que também passou milhares de anos sem ninguém saber que ele existia. As referências que se tinha desse povo, dos hititas, estavam na Bíblia. E muita gente, ó, passou-se séculos e séculos e séculos praticamente desconhecidos. Esse autor aqui,
o alemão C.W. Seran, esse autor aqui, ele em 1949 ele publicou esse livro contando sobre civilizações do passado, né, que estavam sendo descobertas pelos grandes arqueólogos. E ele vai falar de vários, vai falar dos egípcios, vai falar de vários, vários. E ele vai, esse livro aqui, ele vai dedicar só a esse povo aqui. O que eu quero fazer é linkar esse aqui dos hititas para o Gilgamesh, que o Gilgamesh, obviamente, ele não era hitita. Ele estava ali na Baixa Mesopotâmia, onde hoje se poderia chamar o país de Ur, onde o Abraão se criou. Tinha Uruk, tinha vários, vários reinos ali há 3 mil anos atrás. 3 mil anos atrás. Ou mais, hein? Ou mais. Era uma civilização, tanto os hititas quanto esse pessoal, era uma civilização rica culturalmente, assim, pau a pau com o Egito, que a gente tão bem conhece, né? A gente conhece pra caramba o Egito, a gente conhece a história do Egito, porque é divulgado, tá lá as pirâmides para todo mundo ver. Quer dizer, é uma civilização que também, olha como é que é interessante a gente observar isso, também foi uma civilização que passou muito tempo também na obscuridade. Os hieróglifos egípcios, eles passaram muitos e muitos e muitos séculos, milênios também, sem as pessoas saberem o que aquelas pedras, aquelas pirâmides queriam dizer. Ó, muito tempo, muito tempo. As pessoas que olhavam aqueles monumentos, elas não sabiam direito dizer o que era aquilo. Porque a escrita hieróglifa, ela tinha se perdido no tempo, no espaço. As pessoas só restou os monumentos que ficavam lá e as pessoas não sabiam o que era aquilo. O que aconteceu para esses hieróglifos eles passarem a estar no nosso conhecimento, na nossa existência, no dia a dia? Pode-se dizer assim, né? Com as traduções das inscrições dos faraós egípcios. Em 1798, o Napoleão, ele resolveu fazer uma campanha. Ele resolveu fazer uma campanha, os franceses, né? O Napoleão resolveu fazer uma campanha de guerra contra os muçulmanos que estavam dominando o Egito nesse período. E lá ele se deparou, ele se assombrou, né? Quando ele se deparou com aqueles monumentos, com as pirâmides, ele se maravilhou com aquilo, ele ficou assombrado. Tem aquela famosa frase, né, que ele disse: 40 séculos vos contemplam. Ele exagerou um pouco, né? Mas quando ele viu aquilo, ele chamou da França vários pesquisadores franceses da época. Pessoas que se dedicavam à escrita antiga, um era o Champollion, e o Champollion ele vai pegar a pedra de Roseta, que era uma pedra que estava escrita em, se eu não estou enganado, em latim, tinha os hieróglifos, e tinha outra, acho que era o árabe, agora de cabeça eu não sei dizer para você com certeza, depois se você quiser você pode até pesquisar na internet, ou pesquisar em livros, que você vai encontrar a língua correta. Mas era escrita em quatro ou cinco línguas. Tinha os hieróglifos e mais outras línguas. E esse Champollion, que era um gênio, né? Que era um gênio à época, ele se dedicou durante 20, 30, quase 30 anos da vida dele para conseguir decifrar esses hieróglifos. E ele conseguiu. E a escrita egípcia, antiga, estava à mão de todos. E aí as pessoas começaram a descer ao Egito e descer também a esse mundo árabe, atrás de monumentos e inscrições. O que que rola com isso? Por que eu estou falando justamente do Gilgamesh, que eu acho fascinante, é que o pessoal começou a ir atrás do mundo assírio. Do mundo assírio. E eles toparam também com inscrições antigas, que era como se fosse, como é que eu vou dizer, pé de galinha. Olha só aqui, ó. Seria basicamente essa aqui, olha, uma pedra com escrita. Os caras ficaram assombrados com o negócio. Olha que legal aqui, ó. Os caras ficaram assombrados com essa escrita de pé de galinha aqui, mas ninguém sabia o que era. E como já tinham sido decifrados os hieróglifos egípcios,
Esse pessoal começou a se dedicar a tentar descobrir o que que essa escrita síria queria dizer. É. E vários pesquisadores ingleses tomaram de assalto, por exemplo, esses locais no século XIX, e lá eles encontraram muitas tabuinhas que esses assírios eles escreviam, eles escreviam, faziam a escrita deles nas tabuinhas de argila, e se depararam com bibliotecas inteiras de materiais assírios e passaram a tentar fazer a tradução desse material. E nesse interrenho, eles encontraram um material que tinha perto de 3 mil anos, mais 3 mil anos, e lá tinha uma história, tinha uma epopeia. E essa epopeia era a epopeia do Gilgamesh. Olha que legal. E era uma epopeia que estava há milênios esquecida, no tempo e no espaço. Eram 12 tabuinhas, e dessas 12 tabuinhas surgiu uma história. Tem a Ilíada, que a gente sabe, a gente tem a Bíblia bem preservada, né? A gente sabe a história do Pentateuco, tudo que acontece com os judeus, tudo que aconteceu com os judeus nesse período, e a gente descobriu uma maravilha que estava esquecida. Essa era a epopeia do Gilgamesh. Você por acaso já leu esse material? Vale a pena conhecer. Vale a pena conhecer. A história é basicamente assim. Basicamente, a história é o seguinte: esse Gilgamesh era um rei poderoso. Ele era assim forte. Era como se fosse um semideus, forte, poderoso. Ele vivia a desvirginar as meninas e as mulheres. Enlouquecido pela beleza, ele era muito belo, considerado muito belo, e havia uma reclamação do povo pedindo aos deuses que ele fosse, né, que ele fosse parado de alguma forma. De alguma forma ele tinha que ser parado, porque as mulheres estavam reclamando. O que acontece? De tanto haver essa reclamação das mulheres, por conta do Gilgamesh, que era uma espécie de um garotão, elas suplicam a deusa Ishtar, deusa Assíria, pesquisa, que dão um jeito. E a Ishtar, ela faz algo impressionante. Ela pega o barro, molda um ser, uma figura parecida com o Gilgamesh e constrói um ser dali, entendeu? Um homem, um ser, um algo, como assim, tem uma é um ser parecido com o Gilgamesh e eles ficam muito entram numa espécie de rivalidade. Eles entram numa espécie de rivalidade. O que ocorre? Esse ser foi chamado de Engido, Engido. Mas eu vou ler uma passagemzinha aqui, como é que era o Gilgamesh antes do Engido. Ó. Deus, por dois terços e um terço homem, ninguém iguala a forma de seu corpo. Todas as coisas viu, mesmo as dos confins da terra. Devassou todos os segredos através do manto que o esconde. Viu tudo que era oculto e o que era coberto, descobriu. Dos tempos antes do dilúvio, trouxe notícia. Foi para muito longe, dando-se a todos os trabalhos e as azares. E escreveu, então, numa pedra, a história de sua obra. Isso foi quando tudo foi concluído, toda a história, a saga, toda a epopeia foi concluída, e ele registra todo o material nas tabuinhas. Esse Engido, eles lutam, se pegam na porrada, sim. Mas eles viram amigos. Eles viram amigos. Aí eles têm que ir atrás de resolver um problema que tava assolando lá o pessoal, os assírios. Tava assolando esse pessoal. O que que eles fazem? Eles vão sair de lá, eles vão sair para tentar destruir esse. É uma espécie de um monstro
que tava perturbando o pessoal. Aí eles se reúnem e saem. Deixam lá o lugar, saem e vão atrás desse monstro. Olha o registro aqui no texto. Ó. Ele então abateu o primeiro cedro. Eles cortaram seus galhos e os depositaram ao pé da montanha. Ao primeiro golpe do machado, Humbaba explodiu de ira. Mas eles foram em frente, abateram sete cedros, cortaram e amarraram seus galhos e os depositaram ao pé da montanha. E por sete vezes, Humbaba lançou sobre eles o brilho de sua glória. Eles chegaram à caverna do gigante quando se extinguia o sétimo clarão. Humbaba esmurrou sua coxa em sinal de desdém. O gigante foi se aproximando como um touro nobre e selvagem que foi amarrado na montanha, um guerreiro com os cotovelos presos e atados por uma corda. As lágrimas corriam de seus olhos e a palidez lhe cobriu o rosto. Gilgamesh, deixai-me falar. Jamais tive uma mãe, não, nem um pai para me criar. Nasci da montanha, ela me criou, e ele fez de mim um sentinela da floresta. Deixa-me ir, Gilgamesh, e serei teu servo. Tu serás meu senhor. Todas as árvores da montanha que foram cuidadas por mim serão tuas. Eu as abaterei e te construirei um palácio. Ele tomou Gilgamesh pela mão e o conduziu à sua casa, e isso fez com que o coração do herói se enchesse de piedade. Ele invocou a vida celestial, a vida terrena, o próprio mundo inferior. Oh, Enkidu, não deveria o passarinho apanhado na armadilha retornar ao seu ninho ou o prisioneiro para os braços de sua mãe? Enkidu, ou Enjidu, disse: O mais forte dos homens cairá ante o destino se não tiver discernimento. Nanta, o fado maligno que não faz distinção entre os homens, devorá-lo-á. Se o pássaro preso na armadilha retornar ao seu ninho, se o prisioneiro voltar para os braços de sua mãe, então tu, meu amigo, jamais retornarás à cidade onde te espera a mãe que te gerou. Ele te bloqueará o caminho da montanha e tornará impossível tua passagem. Humbaba disse: Engidro, isso que disseste é uma coisa má. Tu, o mercenário que depende do trabalho para obter teu pão, por inveja e por medo de um rival, disseste essas maldades. Enjidro disse: Não ouças o que ele diz, Gilgamesh. Humbaba tem de morrer. Mata Humbaba primeiro e seus servos depois. Mas Gilgamesh disse: Se tocarmos nele, o brilho e o esplendor da luz serão perturbados. Ela perderá seu encanto e sua majestade. Seus raios se extinguirão. Enkidu disse a Gilgamesh: De modo algum, meu amigo. Primeiro apanhas o pássaro e para onde estão? Então correrão os passarinhos. Podemos depois procurar o encanto e a majestade enquanto os passarinhos correm atarantados pela grama. Há um debate aqui, porque o Egito quer que o Gilgamesh mate o Embaba. Mas essa questão da imortalidade, essa questão da mortalidade e da imortalidade no Gilgamesh é muito interessante, porque assim, é o primeiro texto, é o texto mais antigo que a gente conhece e tem essa questão que envolve a finitude humana. O ser humano tem os deuses, que são eternos, e tem a finitude humana. E aqui há exatamente esse ponto, porque o Embaba está prestes a morrer, a ser assassinado, a morrer nem em combate, ser assassinado mesmo. Gilgamesh ouviu seu companheiro. Ele tomou o machado em sua mão, desembainhou a espada e acertou Humbaba com uma estocada no pescoço. Seu companheiro, Enjidro, golpeou uma segunda vez. Na terceira investida, Humbaba tombou. Seguiu-se então uma grande confusão, pois este a quem eles haviam morto era o sentinela da floresta. Por 2 léguas, os cedros estremeceram quando Enjidro abateu o vigia da floresta, aquele cuja voz fazia os montes Hermon e Líbano tremerem. As montanhas e todas as colinas se achavam agora agitadas e comovidas, pois o guarda da floresta fora morto. Eles atacaram os cedros. Os sete esplendores de Humbaba se extinguiram. Eles então prosseguiram floresta adentro, carregando a espada de 8 talentos. Eles acharam as moradas sagradas dos Anunnaki. Enquanto Gilgamesh abatia a primeira floresta, a árvore da floresta, Enjidro e Enkidu ia limpando suas raízes até as margens do Eufrates. Eles expuseram aos deuses a Enlil o corpo de Humbaba. Eles beijaram o chão, deixaram cair a mortalha e apresentaram ao deus a cabeça do gigante. Ao ver a cabeça de Humbaba, Enlil gritou: Por que fizeste isso? De agora em diante, que
que o fogo castigue vossos rostos, que ele coma o pão que corneis, que beba a água que bebeis. Enlil então tomou de volta o brilho e os sete esplendores que haviam pertencido a Umbaba. Ele deu o primeiro deles ao rio e os outros ao leão, a pedra de execração, a montanha e a temida filha da rainha do inferno. Você parece que, assim, muita coisa que nós conhecemos do Velho Testamento, dos princípios lá do livro de Gênesis, quando você vai percorrendo o texto do Gilgamesh, você vai prestando atenção, você vai ver que tem muita semelhança com o que está lá no livro de Gênesis, algumas coisas, principalmente do início. Sabe por quê? Porque muitos dizem que há trechos que não eram considerados sacros à época, talvez na Idade Média, foram retirados. E os judeus também fizeram a seleção do que poderia ser interessante para que fosse existisse para sempre, outros nem tanto. Porque os judeus da antiguidade, os judeus do tempo do Moisés, provavelmente conheciam esse texto, conheciam esse material. Quando foi se escrever a Torá, quando foi se escrever o Pentateuco, esse material do Gilgamesh provavelmente ainda era conhecido, mas depois ele foi esquecido completamente. Só para eu não esquecer, o que acontece? O Gilgamesh e o Engidro, eles retornam. E o Engidro, há uma tentativa de sedução, uma tentativa de sedução pela Ishtar. Ishtar tenta seduzir o Gilgamesh. O Gilgamesh não quer nada com ela, e ela, com raiva por conta disso, por conta dela ter sido desprezada, ela lança uma maldição no Engido, e o Engido acaba adoecendo. Volta a repetir o que eu tinha falado. A questão da mortalidade, da imortalidade, está bem presente nesse texto. Esse Engido, ele fica muito doente, muito, muito. Ele é um amigo muito, muito próximo do Gilgamesh. E o Engidro morre. Ele morre. Muito doente, ele morre. Tem uma questão aí que envolve exatamente essa dor que o Gilgamesh sente da morte do amigo. Dessa questão do amigo ter morrido, ou do amigo ter morrido e ficado realmente muito, muito mal para ele. Engidro doente, sabendo que vai morrer. Por conta da maldição da Ishtar, sabendo que vai morrer, ele se debate com essa ideia da sua mortalidade. O Gilgamesh também sabe disso. Ele sabe disso. Ele sabe que ele é mortal. Ele sabe que ele é mortal. E isso é algo que o apavora pra caramba. Porque o que acontece? Quando ele era muito jovem, ele podia fazer o que quisesse. Ele era senhor de si. É o que acontece muitas vezes conosco, né? A gente é jovem. A gente tem uma tendência a se achar poderoso, a fazer o que a gente quer. E o Gilgamesh também achava isso. Mas diante da morte, diante do mistério da morte, diante da imortalidade, da mortalidade, ele não pode fazer nada. E quando ele vê o amigo, a pessoa que ele mais amava nesse mundo, que ele mais queria nesse mundo, prostrado para morrer, ele não se aguenta. Uma passagem aqui, ó. O dia do sonho chegou ao fim, e Enkidu jazia enfermo. Passou um dia inteiro no leito e seu sofrimento aumentou. Engidro, Enkidu, disse a Gilgamesh, o amigo por quem ele abandonara sua vida no meio da natureza. Houve época em que lutei por ti, pelas águas da vida, e agora eu não tenho nada. Engidro passou um segundo dia no leito e Gilgamesh velou por ele, mas a doença piorou. No terceiro dia, ele chamou Gilgamesh, acordando-o. Engidro estava fraco e seus olhos já não enxergavam mais de tanto chorar. 10 dias se passaram e seu sofrimento aumentava. 11, 12 dias, e Engidro continuava em seu leito de dor. Ele então chamou Gilgamesh e disse: Amigo, a grande deusa me amaldiçoou e devo morrer na vergonha. Não morrerei como um homem que tomba durante a batalha. Eu temia ser derrubado na luta, mas feliz é aquele que morre lutando, pois eu morrerei na vergonha. E Gilgamesh chorou por Engidu. Ao primeiro brilho da alvorada, ele elevou sua voz e falou aos conselheiros de Uruk: Ouvi-me, homens ilustres de Uruk. Choro por Engidu, meu amigo.
com as lágrimas pungentes da mulher aflita, choro por meu irmão. Ó engidro, meu companheiro, foste o machado que levava ao meu lado, a força do meu braço, a espada em meu cinturão, o espelho que me protegia, um glorioso manto, meu mais belo ornamento, um destino cruel roubou-o de mim, o asno selvagem e a gazela, que como pai e mãe te criaram. Todas as criaturas de cauda longa que te alimentaram choram por ti. Todas as coisas agrestes das campanhas, as campinas e dos passos, as trilhas que amavas na floresta dos cedros, noite e dia murmuram. Que os homens ilustres de Uruk, a cidade das poderosas muralhas, chorem por ti. Que o dedo que abençoa se estenda para pranteá-lo. Enkidu, meu jovem irmão, ouve. Um eco atravessa todo o país como lamento de mãe. Choram todos os caminhos que juntos percorremos e as feras que caçamos, o urso e a hiena, o tigre e a pantera, o leopardo e o leão, o veado e o cabrito monteso, o touro e a corça, os rios cujas margens percorríamos choram por ti, o Ula do Elan e o querido Eufrates, de onde tirávamos água para as odres, a montanha que escalamos para o sentinela matar chora por ti. E por aí vai. Ele fica louco, ele passa meses e meses e meses e meses enlouquecido pela morte do amigo. Enlouquecido, ele não sabe o que fazer, ele não tem futuro, não tem rumo, não tem nada a fazer da vida. Ele simplesmente se deixa. É o que, né? O melhor amigo, a esposa, a mãe, tudo que ao filho, tudo que é algo muito próximo da gente, o sofrimento, a dor, algo que só quem perdeu. Só quem perdeu alguém querido sabe como é que é. Ele chora, pranteia, ele quer morrer. Um dia ele resolve o seguinte: eu vou atrás da imortalidade, o segredo da imortalidade. Vou atrás, quero saber quem é que tem esse segredo, quem conhece a história da imortalidade. Como fazer? Eu preciso, necessito disso. E ele sai, larga o reino de Uruk e vai embora. E vai embora. E atrás, vai por mares, vai por. Atravessa. Dizem que ele até atravessou o Oceano Atlântico. Não sei dizer se isso é, né? Ele atravessou o Oceano Atlântico para encontrar esse segredo da imortalidade. E isso acaba acontecendo. Nessa busca incessante pela imortalidade, há um encontro do Gilgamesh com Utnapishte. Você, obviamente, não deve saber quem é esse Utnapishte, né? Esse Utnapishte é o que nós temos aqui no nosso Ocidente, no judaico-cristão, nosso Noé. Utnapishte, ele encontra esse Utnapishte e esse Utnapishte vai contar para ele o segredo da imortalidade. Por que que ele é imortal? Por que que ele é imortal? E vai contar uma história sobre o dilúvio, que é anterior ao Gilgamesh. Vai contar a história do dilúvio. Você sabe, obviamente, todo mundo sabe como é que é a história do Noé, como foi os 40 dias na arca, a construção da arca, aquela coisa toda que está no livro de Gênesis. Todo mundo sabe, né? Não há no planeta Terra. Pelo menos no Ocidente, né? Não vou dizer que o chinês conheça, mas no Ocidente, no mundo que nós vivemos, é obrigatório a pessoa conhecer. Tem filme, tem tudo. Mas nessas tabuinhas, se eu não estou enganado, a tabuinha 11ª tem a história do Noé Assírio. Ó, e ele vai contar como é que foi construído a arca, como é que foi essa construção da arca. E como é que foi salvo o gênero humano? Isso há uns 3 mil anos atrás, 3.500 anos atrás, por aí. O texto é esse aqui, ó. Ó, isso é sensacional, porque você tá tendo contato com algo que você só sabe na Bíblia. Na Bíblia, que está sendo contado no livro de Gênesis. Mas isso aqui é anterior ao livro de Gênesis. E estava guardado exatamente nas tabuinhas nas argilas que estavam lá quando os descobridores ingleses descobriram lá nos reinos perdidos assírios. Dá uma pesquisada, você vai ver. Basicamente o texto é esse aqui, ó.
Tomei comigo tudo o que eu tinha, toda a colheita da minha vida. Carreguei no navio a família e todos os parentes, os animais do campo, o gado dos prados e gente de ofício. Tudo embarquei. Entrei no navio e fechei a porta. Quando raiou a aurora, uma nuvem negra se formou ao longo no horizonte. De súbito, a luz do dia se transformou em noite. O irmão não vê mais o irmão. A população do céu não pôde mais reconhecer-se. Os deuses encheram-se de pavor ante a enchente e fugiram e ascenderam ao céu de Anu. Os deuses agacharam-se como cães contra a parede e ficaram imóveis. Durante 7 dias e 7 noites, esse número 7 sensacional. Se vocês quiserem depois pesquisar essa questão do 7, ó, sensacional. Para todo lado que você vira, tem essa questão do 7. Durante 7 dias e 7 noites, a tempestade e a enchente subiram e o furacão reinou sobre a terra. Quando rompeu o sétimo dia, a tempestade amainou. A enchente, antes raivosa como exército em luta, aplanou. As ondas baixaram, o vento cessou e a enchente não subiu mais. Espreitei para a água, estava mudo o seu fragor. Toda a humanidade fora transformada em lama. O lodaçal chegava até a altura dos tetos. Olhei para a terra, para o horizonte do mar. Longe, muito longe, surgiu uma ilha. O navio vogou até o Monte Nissi. No Monte Nissi, ele parou e ficou imóvel, como ancorado. Ó, vai prosseguindo. Quando despontou o sétimo dia, enviei uma pomba solteia. Ela voou e voltou à minha pomba, porque não encontrou lugar onde pousar. Ela voltou. Enviei uma andorinha solteia. Ela voou e voltou à minha andorinha, porque não encontrou lugar para pousar. Ela voltou. Mandei um corvo solteio. Ele voou. O corvo viu que o espelho da água baixava. Ele come, ele voa em roda, crocita e não volta mais. Por aí vai. Ele vai contar que quando ele para nessa ilha, lá está o segredo da imortalidade. Lá está o segredo da imortalidade. Então ele dá essa história para o Gilgamesh. O Gilgamesh então vai nesse local. Lá ele passa por vários testes. Ele tem que passar, entrar numa caverna e atravessar essa caverna durante 7 dias e 7 noites na mais absoluta escuridão, sem luz, sem nada, sem comer, sem beber. É um teste. E ele consegue atravessar essa caverna e chegar ao paraíso onde ele vai encontrar com a imortalidade tão tão querida, tão procurada, tão, né? Ele quer essa imortalidade, ele quer ser imortal. Quando ele chega, ele encontra um indivíduo lá, um ser, e esse ser passa para ele uma flor. Passa para ele uma flor, mas essa flor está no fundo da água, no fundo do mar, e ele tem que ir lá buscar. Ele tem que ir lá buscar. Então ele pega uma pedra, amarra no seu calcanhar e se joga no mar. Olha que beleza, ele vai lá, no fundo do mar. Pega esse algo que parece uma flor, algo que no texto é flor, mas ele puxa e consegue voltar para fora da água. Ai, que maravilha! Nessa flor tem um líquido. E esse líquido, quando ele tomar, ele vai ser imortal. Ele vai se tornar imortal. Mas aí, quando ele chega, ele deita, né? Para descansar. E ele dorme. Quando ele dorme, uma cobra, uma serpente toma o líquido, toma o líquido que ele estava prestes a tomar e se tornar imortal. O que acontece? Qual o simbólico disso? A cobra é um animal imortal, ela troca de pele. Muitos antigos tinham essa ideia de que a cobra, ela não morria porque ela trocava de pele. E ela toma esse líquido e se torna imortal. E ele não. E ele perde. E aí, as tabuinhas têm um espaço de tempo nessas tábuas, nessas argilas.
E aí o final é contando como, sem explicar muito por quê, talvez a velhice do Gilgamesh e a morte dele. Ele morre. Ele morre depois de um período de tempo, de idade, ele morre. E aí a história é concluída. Esse texto, que eu fiz um resumo, porque ele tem muitas variantes, tem coisas espetaculares. Eu podia passar aqui uma hora falando, uma hora e meia falando, muitas variáveis. Esse texto é a base de muita coisa que nós temos na literatura ocidental. Muita coisa, muito escrito, muito material, que você reconhece nessa pobre narrativa que eu estou fazendo aqui, que tem na Bíblia. Tem na Bíblia. Nesse material aqui da literatura ocidental, o segundo texto, como eu falei, é exatamente o livro de Gênesis. O primeiro é o Gilgamesh, que eles fazem aqui o textos em resumo, muita coisa, muito material que o Ocidente produziu, né, nessa primeira parte aqui, entendeu? Essa é a história do Gilgamesh e a história de um material que passou muitos milênios sem ninguém, né, sem ninguém saber. Sim, se conhece os outros porque os outros foram muito divulgados. Aqui, no, assim, nem com a tal divulgação, o material do Gilgamesh é tão conhecido. Mas é isso que a gente tem. É a nossa herança ocidental, nossa herança cultural. É o que nós temos de mais importante, é o que a gente tem que conhecer. A gente tem que conhecer, a gente tem que saber. Porque é algo que é nosso. Foi produzido aqui, ó, pela nossa cultura, pela nossa antiguidade. E eu até posso pensar que um dia a gente vai descobrir outros materiais, quem sabe, de repente, né, alguém, algum futuro, descubra Atlântida e vai descobrir textos muito mais antigos, muito mais antigos que o Gilgamesh. Mas para hoje, para o momento que nós vivemos, para agora, para o século XXI, o mais antigo que nós temos é o Gilgamesh, entendeu? É o Gilgamesh, é o texto mais antigo, é a escrita mais antiga e que foi traduzido tem menos de 100 anos, 120 anos assim. Tem 120 anos, esse texto ele é conhecido. Se você pegar material dos anos 40, anos 50, do século passado, como esses livros aqui que eu falei, aqui que eu coloquei, que eu mostrei, esse texto já era bem conhecido nos livros de história. Então, quando você vai pegar qualquer livro de história lá de 1930, 1940, 1950, o Gilgamesh já é citado. Eu andei pesquisando bastante e vi que materiais antigos já eram citados. Agora, se você pegar livro, sei lá, do século XIX, provavelmente não vai ter. Assim como eu falei sobre a Ilíada, que a Ilíada era considerada algo mitológico, na cidade mitológica, quando eu fiz o vídeo sobre a Ilíada. O Gilgamesh se tem a dúvida da existência histórica dele, assim, se ele não é apenas uma figura mitológica, como era na questão da Ilíada, mas que foi por conta do Schliemann, que conseguiu desenterrar a cidade, aí o material deixou de ser mitológico. A cidade e a história da Ilíada, daí também da Odisseia, né? Entendeu? É isso. Isso, esse tipo de figuração que se coloca, inclusive, sobre a Bíblia, que diz, por exemplo, que Abraão não existiu, e tantos outros, por exemplo, que você vê, que está na nossa Bíblia, né? Que o pessoal diz que é mitológico. Mas, ó, sempre pensando, cuidado, a Bíblia, ela é um texto, ela não é um texto que você simplesmente pode ler ela literalmente. Ela tem camadas e mais camadas, camadas e mais camadas, principalmente os livros mais antigos. Porque tem muita coisa ali que, à primeira vista, se você pegar, fizer uma leitura literal, você apenas vai ter o verniz. O verniz da história. Porque tem muita coisa oculta ali, muita coisa oculta. Para quem se interessa por estudar, para quem se interessa por pegar esse tipo de material aqui e fazer uma busca além do que está redigido ali, se você quiser estudar hebraico, se você quiser se aprofundar num conhecimento mais profundo do que desse material da antiguidade, porque todo esse material do Gilgamesh, eu também sei que é recheado de símbolos.
É muito recheado de símbolos. À primeira vista, você pode pegar, né, e ler ele ipsilitris ali, ler na base. Mas é, você tem que fazer uma investigação muito mais profunda do que só pegar e ler ele na lata. Porque tem muita simbologia, muita coisa simbólica que está oculta ali. Não é à toa. Eu peguei material inverso. Eu peguei material em verso e material em prosa. E fui fazer comparação de traduções, porque, como eu, obviamente, né? Poxa, eu peguei material em inglês, peguei material em português. E fui fazer comparação. Com cuidado, porque é um material traduzido. Imagina, nós temos o Gilgamesh traduzido para português, cara. Isso é fantástico. Fantástico. Tem esse material na internet para você buscar. E também tem para você comprar e você ter algo que é antiquíssimo. Imagina, você tem um material que vale muito a pena você estudar, você conhecer a nossa origem, o nosso princípio ocidental, vale a pena pra caramba, vale muito a pena. Eu fiquei maravilhado, porque eu tinha esse texto do Gilgamesh mais em livros de história, que o pessoal citava, mas eu não tinha sentado para ler. Eu não tinha sentado para ler, eu mesmo. Em um primeiro momento eu fiquei abismado, assim, poxa. É algo tão antigo e eu não tinha lido ainda a Ilíada, a Odisseia, a própria Bíblia. Tudo isso já fiz leituras e estudos, sabendo sempre que é necessário muita coisa para você entender o simbólico que está por trás desse texto. Vale muito mais, vale muito, vai muito além do que uma simples leitura, entendeu? É isso. Mas para você conhecer o texto mais antigo que existe no Ocidente, é interessante você buscar a leitura do Gilgamesh e ver como é que realmente vale a pena e ver que realmente a coisa é extraordinária. Ó, esse então foi uma análise, não sei nem dizer se é isso, análise, mas é algo estupefaciente. Sobre um texto mais antigo do Ocidente. Fiz esse vídeo, beleza? Espero que você tenha gostado. Espero que tenha atiçado a curiosidade para você buscar o texto na internet e comprar o livro, que vale a pena pra caramba, que aí você vai ver as análises, a história de como isso foi descoberto, como os caras em 1840, 1850 descobriram esse material, descobriram esse texto. É fascinante as grandes descobertas. Que esses caras iam lá para o mundo árabe e desenterravam cidades esquecidas, ó, há milhões de anos, milhares de anos. Vale a pena pra caramba. Beleza? Ó, se você gostou do vídeo, curte, tá? Curte o vídeo, se inscreve no canal aí, tá? E comenta. O seu comentário, ó, vale a pena pra caramba. E eu espero que você tenha gostado. E espero que você busque esses livros, ó. Busca esses livros, vai ler. Aqui esse Seran diz que é exatamente combinando com o Gilgamesh, que o texto mais antigo que existe tem 3 mil, a escrita, na né, invenção da escrita, 3 mil e poucos anos, que combina exatamente com o Gilgamesh. Cara, é fascinante esse negócio, fascinante. É o andar de caranguejo, como Nietzsche dizia, né? Nós, a pessoa que mexe com história, a pessoa que mexe com coisas antigas, ele anda para trás tipo caranguejo. É, o Nietzsche estava fazendo um sarcasmo, tá? Estava fazendo um sarcasmo com esse pessoal que olha muito para trás. Mas é bom a gente conhecer o nosso passado, né? Conhecer os nossos antepassados, conhecer quem foi seu pai, quem foi sua mãe, quem foi seu bisavô, trisavô, lá atrás, buscar sua árvore genealógica. É um negócio fascinante saber de onde você veio, sua origem. Isso é interessante para caramba, beleza? Ó, curte o vídeo aí, tá? Se inscreve no canal. Tranquilo? Valeu, gente, ó. Ufa! Gostei, hein? Gostei. Isso aqui foi puxado, mas gostei. Valeu, gente. Tchau!